Final. Estamos voltando agora e tem pênalti para o ABC. Voltamos na hora certa. É pênalti para o ABC, que empatou o seu jogo primeiro com um gol espetacular do zagueiro Richard. Marcado e a oportunidade para o time da casa virar o jogo. A gente vai rever aí o lance, ó. Foi um... Ah, não sei não, viu, Dudu? Aí não foi nada. Foi nada, cara. É o pênalti do Vanderlei, né? Foi absolutamente nada. Eu falava, a gente estava conversando antes do jogo, né? Apareceu o Marcelo de Lima Henrique, né? Uma surpresa ele apitando esse jogo. É um árbitro que geralmente está na elite do futebol brasileiro, né? Vai com fé junto de Wallison. O ídolo parte para a bola. Wallison, gol! Wallison, dessa uma cobrança firme, uma cobrança violenta, não deu para o goleiro Matheus Alves. Vira o ABC, Raí Monteiro, 2 para o ABC, 1 para Aparecidense. Bem delicada, tem que ser apurada com bastante capricho. Mas se os autos da própria CBF estão errados, a entidade também tem responsabilidade. Wallison cruzou, Adeilson! Gol! Depois de um começo difícil, com gol da Aparecidense, só deu ABC. E que metida de bola do Wallison para ele, lance de craque. Adeilson, 3 para o ABC, 1 para Aparecidense. Raí Monteiro, ABC, muito, muito perto de assegurar a permanência. Que linda jogada, né, Dudu? Primeiro no passe do Wallison de três dedos.